Ou em branco. Como vota a deputada Luhana? Sim. Como voto o deputado Mauro Tramonte? Sim, presidente. Também voto sim. Está aprovado o projeto. Sobre a mesa. Também parecer de redação final do projeto de lei número 2643, de 2021. Em discussão, o parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. A deputada e os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer de redação final. Passa-se a terceira fase da ordem do dia que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Sobre a mesa, requerimento da deputada Lohana, a quem eu passo a palavra para a leitura do mesmo. Obrigada, presidente. Boa tarde, boa tarde, deputado Mauro Tramonte. Prazer estar aqui com vocês, boa tarde a todo o público que nos acompanha aqui hoje. É, o nosso requerimento é o requerimento de comissão número 342 2023. Então, excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Cultura, a deputada que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, que seja encaminhado ao secretário de Estado de Governo pedido de informações relacionadas ao termo de fomento número 1491002061 de 2021. Celebrado entre a Secretaria de Estado de Governo e a Associação Cultural de Educação Social e Artística, para viabilizar o repasse do valor de R$ 78 mil reais para a compra de um veículo automotor, com a finalidade de auxiliar no transporte dos materiais necessários para a execução das atividades do projeto Fazendo Arte Casa, conforme publicação no Diário Oficial do Estado de Minas Gerais, em 30 de 12 de 2021, nos termos abaixo. Então, A. Seja informado o motivo que justifica o não repasse do recurso até a presente data, sobretudo considerando o decurso do tempo desde a data da celebração do termo, dezembro de 2021. E B. Seja informada qual a data prevista para a realização do repasse do recurso, a fim de viabilizar as atividades funcionais do projeto Fazendo Arte. Então, presidente, peço a aprovação de vocês para o envio desse requerimento. Em votação o requerimento. Está aprovado o requerimento. Eu passo a presidência para a deputada Lohana, como vice-presidente dessa comissão, para leitura de requerimentos da minha, de minha autoria. Pode Deixa ler. e colocar em votação. Um por um. Beleza. Tá. Requerimento de comissão número 454 de 2023. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Cultura. O deputado que subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do regimento interno, que seja realizada a audiência pública para debater o projeto Minas Santa, lançado pelo governo de Minas através da Secretaria de Estado de Cultura e Turismo, que visa promover várias ações no sentido de organizar e estruturar roteiros de fé no Estado para melhor promovê-los e possibilitar a capacitação da mão de obra. Deputado Professor Cleiton, presidente da Comissão de Cultura. É, aí eu já falei para votação, votação, né? Em, tá. em votação, o requerimento. As deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Então, aprovado o requerimento. O requerimento seguinte: Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Cultura, o deputado que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do regimento interno, que seja realizada audiência pública para debater o programa Decentra Cultura Minas. Deputado, o deputado, professor Cleiton, assina o requerimento. Em votação, o requerimento. As deputadas e, deputado que o, e deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Então, aprovado o requerimento também. E o próximo, excelentíssimo senhor presidente da comissão de cultura, o deputado que subscreve requer a vossa excelência nos termos do artigo 100 do regimento interno que seja realizada a audiência pública para debater a proposta de reforma administrativa, projeto de lei número 358 de 2023 do governador, no que se refere à gestão das políticas públicas de cultura em Minas Gerais, também assinado pelo deputado presidente da comissão, professor Cleito. Então, em votação o requerimento. As deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Sendo assim, aprovado o requerimento. Há mais um: requerimento 521 de 2023, Excelentíssimo Senhor Presidente da Comissão de Cultura. Os deputados que subscrevem requerem a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, que seja realizada a audiência pública para debater o escopo de atuação do BNDES para o fomento à economia criativa e às políticas de cultura, assinado pelo deputado professor Cleiton, presidente da Comissão de Cultura, e pelo deputado Celinho Sintrocel do PCdoB. Em votação o requerimento. As deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Sendo assim, também aprovado o requerimento, e eu devolvo a presidência da comissão para o nosso presidente, deputado professor Cleito. Muito obrigada, deputada Lohana. Antes é, de passar a palavra, eu só queria fazer aqui, deputada Macaé, que chega agora nesse momento, membro efetiva dessa comissão, deputada Lohana, vice-presidente. Deputado Mauro Tramonte, também membro efetivo, e muito nos honra aqui também a presença da deputada Andréia Jesus. Eu só queria destacar e contar com a compreensão do senhor deputado Mauro Tramonte e também das duas deputadas que são dessa comissão, a urgência de nós convocarmos a audiência pública para debatermos dentro da reforma administrativa, talvez aquele que seja, é, ou aquela que seja, aquela que seja, melhor dizendo, a, a mudança mais brusca, radical e que impacta diretamente na cultura, que é a transferência da Rede Minas e também da Rádio Inconfidência da Secult para a Secom. Uh, isso traz, deputado Mauro Tramonte, uma grande preocupação por parte desse deputado. Eu tenho certeza que a preocupação também envolve é, os servidores da Rede Minas, os servidores da Rádio Inconfidência e todos aqueles que lutam pela cultura, porque nós podemos estar diante de algo que aconteceu é, em outros estados, mas principalmente é, na recente experiência da IBC. Que, ao ser transferida para uma Secretaria Especial de Comunicação, acabou se transformando, não em um órgão de imprensa, mas em um órgão oficial de propaganda governamental. É o que nós não podemos permitir que aconteça aqui em Minas Gerais. Existe um projeto muito bem estruturado, na qual nós defendemos, que é o projeto de expansão da Rede Minas, para que ele, uh, ele seja. Uh, contemplado nos 853 municípios, mas a retirada da Rede Minas, da Rádio Inconfidência, da Secult, leva a uma grande preocupação e nós precisamos debater e resistir a esse projeto. Principalmente, principalmente, quando nessa semana o Partido Novo anuncia como jornalista oficial para comandar a sua rede de comunicação, o autor de um verdadeiro lixo chamado Guia Politicamente Incorreto da História do Brasil, que é o senhor Leandro Narlock, que é um dos fundadores do Brasil Paralelo, que presta um desserviço na comunicação no Brasil. Então, é, é, é um debate que nós queremos fazer em caráter de urgência, até porque a reforma administrativa já está colocada nessa casa. E uh, nós vamos votar uh, nas próximas semanas a mesma. E precisamos, então, debater esse tema aqui na comissão. Nós já tínhamos sido alertados uh, e, de repente, aquilo que era apenas um alerta se concretiza com a comunicação oficial do governo a essa casa. Então, conto com a compreensão dos pares para que, num breve curso de. De tempo, já na próxima semana, talvez na terça ou na quinta-feira, nós tenhamos essa audiência pública aqui para debatermos o quanto isso vai impactar na história dessas uh, desses dois patrimônios de Minas Gerais, chamado Rádio em Confidência e Rede Minas. Eu passo a palavra para a deputada André Jesus para que, de maneira oral, possa apresentar os requerimentos que ela traz a essa comissão nessa tarde. Boa tarde, presidente. Boa tarde, minhas colegas deputadas Lohana, Macaé, é, deputado Tramontes, membros dessa Comissão de Cultura, obrigado pelo espaço. É, presidente, eu quero formular dois pedidos de audiência pública e também pedir a prioridade de vocês para que a gente possa construir junto essa audiência aqui nessa comissão. Nós queremos tratar da Lei Paulo Gustavo. É uma lei que prevê auxílio emergencial é, para os produtores culturais. É, já tem previsão de chegada desses recursos no governo do estado e também para os municípios. Mas, infelizmente, os próprios produtores, aqueles que precisam desse recurso, estão ainda sem informação. Então, se a gente vê um espaço aqui nessa, na, na Comissão de Cultura para discutir isso. Então, eu quero formular um pedido de audiência pública para discutir e acompanhar a execução do financiamento da Lei Paulo Gustavo, as secretarias municipais de cultura e o governo do Estado para acompanhar os editais e garantir que seja cumprido o acompanhamento, não só da execução, mas também que os produtores consigam acompanhar é, a prestação de conta. Que isso também criou muito problema com a lei. Com a lei emergencial é, passada, e a gente precisa ter um espaço para garantir esse acompanhamento. A segunda audiência é também para discutir e garantir que é, essa casa possa participar de perto do projeto de lei, que já tramita aqui na casa, para que a gente crie a Semana do Hip Hop. Em Belo Horizonte, isso já é um programa, já tem um, um programa. É, é, garantindo, com orçamento da prefeitura, uma semana para o hip hop, e para as pessoas, inclusive, superar a discriminação em relação à cultura, mas é uma cultura efervescente do islã a presença das mulheres, e a gente está propondo que haja um projeto de lei garantindo esse programa a livre de Estado. E já tramita, já avançando aqui na casa, o Colégio de Líderes está discutindo para ir a plenário, mas nós queremos trazer o governo do Estado para a gente pensar juntos é, como é, garantir que esse programa atenda todo o Estado. Nós estamos falando de um movimento é, muitos. É, é, vencedores de batalha de slam, batalha de hip hop vão para fora do país, não reconhecido que em Minas Gerais. Nós estamos lutando para garantir que isso se torne política pública efetiva dentro da Secretaria de Cultura e vai ser fundamental, a partir do momento que se tornar a lei aqui na casa, a gente já ter essa parceria com o governo do Estado e o compromisso de garantir que essa programação da semana do hip hop em agosto, que é reconhecido pela nação hip hop, ela seja efetivada. Né? Não adianta só aprovar a lei, mas que a gente garante a efetivação dela. Então, a proposta também é uma audiência pública para discutir a semana do hip hop como cultura com políticas e programas efetivos na Secretaria de Cultura do Estado. Muito é, bem, deputado André Jesus, só para informá-la, e eu vou colocar em votação os dois requerimentos, em relação à Lei Paulo Gustavo, coloque na sua agenda dia 5. Uh, de março a. De março, não, de abril, né? Estou perdido aqui. Dia 5 de abril, às 14h30, audiência pública já marcada, em atendimento ao requerimento de minha autoria e também o requerimento de autoria das deputadas Lohane e Macaé. E aí nós vamos colocar o seu requerimento de votação para se somar nessa audiência pública. Dia 5, 14h30, e se quiser também sugerir alguém, depois pegue a lista aqui dos convidados para. É, já que, se a senhora quiser sugerir mais algum nome nós vamos ter 14:30 dia cinco fica aí é, o recado para aqueles que estão interessados a deputada traz aqui uma matéria de grande importância que traz para nós também uma grande preocupação porque é, o que o deputado Mauro Tramonti tem levantado já nessa comissão há um tempo é a questão da concentração de recursos da cultura nem na região metropolitana, mas na região central de Belo Horizonte, ficando os nossos municípios, é, sobretudo aqueles que são menores, à deriva no que diz respeito à questão da cultura. É, também colocarei em votação segundo requerimento, parabenizando Vossa Excelência por trazer uma temática tão importante nessa comissão. Em votação, os requerimentos da deputada Andréa Jesus. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado os requerimentos. Indago se algum deputado quer fazer uso da palavra nesse momento. Gostaria. Com a palavra, o deputado Mauro Tramonte. Senhor presidente, demais senhoras deputadas. O presidente, é somente para destacar aqui que nós pedimos um desarquivamento de alguns projetos que nós achamos de suma importância, eu posso mencionar alguns aqui, do nosso saudoso e professor Luiz Humberto Carneiro, deputado Luiz Humberto Carneiro, nós pedimos para desarquivar, que nós vamos colocar em pauta, o projeto que declara o pão de queijo patrimônio cultural e material do nosso Estado. Pronto para a ordem do dia, em plenário. Também aqui, o projeto 2232-2020, do nobre deputado Dalmo Ribeiro Silva, que cria o polo de incentivo à vitivinicultura da região sul do Estado e nossas providências. Também... Do nosso querido deputado Dalmo Ribeiro, Projeto de Lei 1564, que cria o polo de incentivo à olivinicultura do Estado e das outras providências, e também do deputado Dalmo Ribeiro, Projeto 1077-2019, que declara como patrimônio histórico e cultural do Estado a rota em Chica caminho das virtudes é de tão grande interesse isso para o Estado, tanto cultural quanto né, educacional, que nós resolvemos pedir o desarquivamento com a autorização né, daquele amigo deputado Dalmo Ribeiro para poder homenageá-los, que eles fizeram um trabalho excelente nessa Assembleia, né, hoje não estão entre mais, entre nós mais, mas nós temos a, a obrigação de não deixar que esses, que esses projetos aqui acabem é, não sendo apreciados. Então, são projetos de suma importância que nós estamos desarquivando para poder trazer também, que vou, acho que vai passar aqui pela nossa cultura, com certeza. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Mauro Tramonte. É... Só um detalhe, só um detalhe, Sim, por claro, favor. claro, desculpa. Detalhe. Amanhã nós vamos ter eu convido todos, deputados e deputadas que amanhã nós teremos a primeira comissão de turismo e gastronomia, e, na qual nós vamos escolher o presidente e vice-presidente. Amanhã às 16 horas. Só isso, presidente. Obrigado. Muito bem. Parabenizo Vossa Excelência, é, que é um batalhador nessa questão da Comissão de Turismo e Gastronomia. Comissão essa que eu tenho certeza que estará na transversalidade das temáticas, muito próximo dessa Comissão nossa de Cultura, e queremos fortalecer a, a cultura, o turismo, a gastronomia e aqueles que dela vivem. Eu é, fiquei até aqui um tanto quanto emocionado quando o senhor resgata esse projeto do deputado Luiz Humberto Carneiro, deputado que tanto marcou a história dessa Assembleia é, e também foi o primeiro deputado que me recebeu nessa casa. Era, de fato, um homem diferente, um homem público é, com... Uma, uma história de dedicação ao povo mineiro, uma reserva moral na nossa história política e alguém que faz um projeto como esse de estabelecer o pão de queijo, o nosso pão de queijo, é como é, um patrimônio imaterial do nosso povo. Anunciar para as senhoras e, e, o, e o senhor, deputado Mauro Tramonte, amanhã, Estou indo a Brasília para me encontrar com o presidente do IFAM, entregar a ele em mãos é, um pedido de apoio, porque hoje nós dependemos apenas de uma assinatura do IFAM para transformarmos o queijo de Minas, o queijo artesanal mineiro, como patrimônio mundial da humanidade. Nós estamos muito próximos disso e hoje nós temos um presidente do IFAM engajado nessa causa membro do nosso partido, partido meio da deputada Lohana, que é o Partido Verde, o deputado Leandro Graça, e vamos a Brasília para pedir essa força dele, que eu acho que vai é, potencializar ainda mais essa imensurável riqueza material da, do nosso povo. Excelente. Mais algum deputado gostaria de fazer uso da palavra? Eu quero então agradecer a presença de todos aqui. Dizer que nós temos muitas audiências públicas já aprovadas, uma comissão que está à disposição daqueles que lutam pela questão da cultura, e também é, colocar aqui essa comissão à disposição de todos aqueles que têm representação para trazerem ideias, projetos de lei, propostas de debate, mesa temática, audiência de convidados, pessoas que vocês queiram. Homenagear, uh, podem contar com esses deputados e essas deputadas dessa comissão que será muito ativa, tenham certeza disso. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, onde serão entregues os votos de congratulações com os servidores da Rádio em Confidência. E para a reunião extraordinária, também no dia 22 de 3 de 2023, às 16h30 para em audiência pública debater com a direção da rádio em confidência e a Secretaria de Estado de Cultura plano para regularização dos vínculos trabalhistas na rádio, bem como a sua restauração. Determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Obrigado pela presença de todos e todas. Valeu.